que lançou essa cachorrada. O Gibi e o Maga que lançou essa cachorrada. Tá, velho. Atenção, meninas. Vai, faz a dança da hora aí, vai. Que seu corpo irá subir ao extremo com essa mais nova cachorrada. Você quer? Quer? Tá preparada? Tá preparada? Tá preparada? Senta pelado. Senta pelado. Senta pelado. Senta pelado. Senta pelado.